Olá pessoal, Oxmaru aqui, atrasados, mas estamos aqui. Bicho, problemão aí. I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find. You have a boyfriend? Len? I don't want that. It's not Christian. Please. Just leave me, please. Taradão ali, né? Menina, tá uma cara estranha do caramba. Vou ver o que que eu falo aqui. É, venha conosco. Conosco, né? Conosco. Vixi, ó, uma intencionada. Borrow it? What do you mean borrow? Give it to me. I can just, you know, end this, and then there's no problem. Whoa. Please, I don't want to be one of them. They're satanic. Ah, velho, entrega pra ela, essa porra aí. Ela tá certa, cara. Vai fazer o quê? Não, carai, faça, porra, entregue. Then shoot her. Huh? Então mata você, seu trouxa. Shoot her. Help her out here. You're insane. Just take this thing. Não, agora ele entregou. Teve coragem, não. Eu que não ia atirar, né? Ela quer suicidar, deixa ela se matar. Porra. We can't watch this. Let's go. We can't go yet. What? Why not? Because somebody needs to pick up the gun. Can't leave it. You two go on. Beleza, o Lee é o mais sensato, né? Eu, lógico, com a minha escolha, fui o mais sensato. Adeus só. Fala o quê, velho? Ela tá infectada, cara. Ela vai morrer de qualquer jeito. E ela quer morrer agora, sem virar um zumbi. É a escolha dela. Eu acho que fazer drama à toa não adianta, né? Ela vai morrer de qualquer forma. O Glyn ali já tá meio chateadinho. A mulher também. Não sei, não vai fazer diferença. O povo tem que acostumar a viver, né, nesses problemas. Sei que é difícil, mas já sabemos como é que é. Bem legal aquela cena também, né, anterior. O Glyn ali meio chateado. The next order of business is getting those pills out of the pharmacy. Beleza, galera, vamos mandar aqui dentro da loja ver se a gente encontra mais alguma coisa. Que porra é essa aí? Deixa pra lá. Bom, não, eu vou conversar aqui com um cara e ver o que tem lá de fora. E até então eu não tinha falado com ele, né? Talvez você tenha até esquecido, ele já tava aqui dentro do supermercado. Eu acho que é no supermercado. Pô, acho que pode dizer assim. Um mercadinho, né? Vamos dar uma olhada lá de fora. Beleza. O cara parece ser gente boa pra caramba. Meio tranquilão, né? Sempre ficou na dele, ficou ali na porta o tempo inteiro. Não deu opinião, não deu palpite. Na hora que aquele velho desgraçado que tá morrendo de ataque cardíaco teve seus ataques lá, ele ficou na dele. Então isso é bom, né? Isso é legal. Cara, já tá acontecendo um apocalipse. Você ter que enfrentar pessoas filha da puta é foda, né, velho? É foda. Pior coisa do apocalipse é as pessoas mesmo. Nem são os zumbis. Meu, o negócio aqui de fora tá feio, né, velho? I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out. Yeah, I think so too. We better keep it down out of here.
Bom, podemos quebrar esse portão, mas abrir isso aqui é suicídio, né? Restante zumbi ali de fora. Beleza, aqui eu tenho a opção do controle ali naquela loja, controle da televisão. E ali. Cara, ali tem as chaves, é o irmão dele, velho. Você viu que apareceu a foto. Cara, eles vão se arriscar pra salvar um velho filho da puta daquele, cara. Eu, sinceramente, você vendo direto, né? Quando uma pessoa vale alguma coisa ou não. Ele nem procurou saber se o menino tinha problema, se o menino tinha sido mordido realmente, mas ele já queria que executasse o menino. É, sem aviso prévio algum. É, eu tô procurando aqui mais alguma coisa aqui de fora, pra ver se eu encontro. É, só que tá falando que a chave está ali. Bom, eu vou ligar aqui essa televisão. Mesmo? Vamos ver se a gente liga aqui. Bom, parece que não tá ligando. Não, então quer dizer que você é o expert. Nossa, cara, o cara tá com uma meio chinelão. Bem descontraído, né? Despojado aí pra, pro lugar. Bem legal. Cara, é, o vídeo tá atrasado, como vocês já devem estar vendo, não era pra sair no domingo, não saiu. É porque eu tive uns certos problemas no Sony Vegas, mas já está resolvido. Assim espero. Se esse vídeo tá saindo, tá porque tá resolvido, né? Vamos lá. É, não foi o suficiente, né? Alguns foram pra lá, só deram, parece uma espalhada. Eles não importaram muito com a televisão, não. Bom, não sei o que fazer aqui agora, galera. Tô meio perdido. Vamos analisando aqui o que, que pode ser feito. Pior que não tem mais opção nessa porra. Tem um negócio ali pra olhar. Loja de armas. É, arriscado é. Tenho que pegar aquela chave lá pra salvar aquele velhão escroto, né? E o que, que é isso ali? É só a opção ali, tem um negócio quebrado, eles vão comentar coisa idiota, então vou pra lá. Vou lá pra dentro e volto aqui, vou ver se lá dentro tem alguma coisa pra mim usar contra esses zumbis, sei lá. Vamos conversar ali com o pessoal aqui dentro. Vamos ver o que, que a gente encontra. Aí tá o cara aí escorando a porta, né, vigiando. Vamos conversar com ela aqui. Não entendi a pergunta, nem tô lembrado, velho, o que, que aconteceu. Que é, aquele cara salvou. Eu sei que isso é do último episódio. Don't mention it. Just remember what I said. Yeah, I will. Porra, papo sem graça da porra. Bom, a menina tá aí, eu não vou ficar puxando muito assunto. Deixa eu ver, talvez ela quer alguma coisa. Clementine, um garotinho aí que a gente achou, né? Eu não vou falar isso. Esse aqui sim. Então tá, deixa pra lá. Só falei tudo bem. Saí. Oh, o Glyn, ele é mais informado das coisas. Tem uma pergunta aqui que eu posso fazer. Essa mesmo. Why? Oh, you know. I thought I'd go stretch my legs. You're probably better off breaking it if you have to. Cara, deixa eu falar isso aqui pra ele. You know, when things are taken away, people do crazy shit. I guess that's not me. I'm not giving up, not for anything. Good, man. Good. You let her do it, you know. You said give her the gun. I know I did. Why the hell would you do that? É, de qualquer forma, ela seria morta. As pessoas não sabem reconhecer isso, né, velho? Can't
We gave her the least painful option. What's your next move? I don't know. I mean, you guys seem okay. What about your family? Yeah, I... Forget it, man. That's your business. I hate feeling like I can't do anything. I know the feeling, man. Try to get some rest. Yeah, right. O Glenn, ele é bem inteligente, mas esse negócio que você não sabe aceitar. Você já... Toda mudança aconteceu, já perdeu a família dele, cara. Sabe como é que as coisas estão acontecendo? A menina explicou que ela tá mordida, ela vai virar um deles. Ele já sabe disso. Então, não tem o que fazer, né, velho? Não tem o que fazer. Foi uma opção dela, ela se matou. A escolha é dela. Ponto final. Né? Não tem o que chorar. E uma pessoa que você conheceu há pouco tempo, lógico, você pode ter sentimento por essa pessoa, mas... Opa, abri o portão, mas não sei nem o que eu tenho que fazer aqui, galera. Vamos ver aí. Como eu disse, é uma pessoa que você conheceu agora, mas tem que aceitar, né, que as coisas mudou. Um apocalipse é isso. Apocalipse zumbi, ou qualquer outro tipo de apocalipse, é isso, galera. As pessoas mudam, né? Ao extremo, as pessoas mudam. Então é você ter firmeza nos atos, né? Aquela garota teve bastante firmeza, né? O momento que ela falou que queria suicidar, né? Isso não é pra qualquer um. Ela optou a não ser um deles. Bom, galera, não tô achando nada e não tô achando uma forma de sair dessa buçanha aqui. Bom, tem que chegar lá, né? Tem que pegar a chave no irmão do Lee lá. A chave que está com o irmão dele. Eu não sei por que ele tá escondendo tanto, né? Que isso aqui é a família dele. Tá certo, também não contaria, não. Isso aí não... Não vem ao caso. Tinha um tijolo aí, como vocês viram, acabei de pegar. Só que eu tô de um assunto e não queria cortar. Nem tinha olhado pro chão. Então, beleza. Eu não sei... Ah, tá. Vou tacar lá na televisão. Porra, né? Ah, bom. Pensei que ele tracar entre a grade. Aí era foda, né, velho? Porque zumbis são cegos pra caralho também. Bom, pronto. Agora fez um barulhão do cacete, né? Se esses filha da puta não for lá, ainda tá soltando um alarme da loja. Beleza, eles estão indo pra lá. Ótimo. Os zumbis foram bem feitos nesse jogo também. Bem bacana. Vamos ver. Deixa eu ir correndo pra lá. Correndo ele não vai não, né? Ele vai com cautela. Ele dá uma olhada pro lado. Fica de olho aí, cara. Bom, bem arriscado o que ele tá fazendo. Se fosse eu saía no vácuo, velho. Pegava essa chave e sumia, mas... Caralho, o irmão dele tá vivo. Pensei que já tava era morto. O morto estaria mais morto, né? Mas ainda está em forma de zumbi. E é cena forte aí, galera. Sinto muito, cara, por não estar aqui. Foda, cara, caiu o poste em cima dele. O irmão do Lee tem uma sorte do caralho, né? Porra. E eu que vou ter que fazer, né? Nossa, bem no pescoço, velho. Tenso mesmo. Isso. O irmão, porra. O Lee levou um puta susto, eu também um pouco aqui. Vamos lá, dá mais uma. Cara, isso aí que é o difícil. O Lee toma as providências, né? O nosso personagem se torna ali um personagem forte. Ele sabe que o irmão dele não tem mais volta. O irmão dele tá morto. Ele tá simplesmente tirando a forma de zumbi dele. Tá deixando ele morto. Morto. Morto que não anda, né? Mortos que caminham. Ele não quis deixar ele... Mas é foda, velho. Eu imagino, né? Quem vive num apocalipse zumbi tem que ser do estilo do Lee, assim, forte, do estilo de dos outros aí da série. Porque é a única forma de você viver num mundo estranho desse jeito, né? Eu já tô bem analista, né, da série. E ó, pessoal, quem tá assistindo até aqui, é o último episódio, viu, hoje, dessa primeira temporada aí. Eu nem esperava
que fosse, mas é. Beleza? É, eu pensei que ia dar mais vídeo, mas não vai dar. Vai ser bem aqui mesmo. Olha lá. Vamos prestar atenção aí. Conseguimos pegar a chave. Lee tá bem, transtornado. Olha o velho filho da puta aí. É, vamos entrar lá na farmácia. Estamos aqui. É, ali, né? Estamos aqui pra ir ali na porta. Tá bem aqui a porta. Vamos abri-la. Eles não arrombam, né, velho? Tem machado, tem arma. Tem a puta que pariu. O cara vai lá, arrisca a vida pra pegar uma desgreta de uma chave. Enfia o pé na porta, velho. Bixi, mudando de cena aí, galera. O que que tá acontecendo? Loading. O que que tá acontecendo aí? Vixi. Quem é essa, velho? Será que é alguém especial? Será que é a mãe do Lee? Eu não olhei a roupa na foto. Provavelmente seja, hein? Ou não, né? Não faço ideia. Ou seja, só um zumbi aleatório. Mais zumbis no chão. Ali uma mão, né? Que escorreu ali, que morreu escrotamente. Nossa, isso deve ser uma terapia muito boa, né? Tipo aquelas agulhas de massagem. Fudeu. Olha o tanto de cara lá que disparou esse alarme desgraçado. Fudeu tudo, velho. Ah, o velho curou agora, né? De uma vez. Toma um remédio, já levanta. Drama do caramba, velho. Olha lá, o... Esqueci o nome desse cara. É, tá ordenando ali o pessoal. Então bora lá, galera. O negócio aqui tá ficando feio, né? A porta eles estão quase abrindo. Porra. Fudeu o negócio. Eu não sei pra onde que eu vou, o que que eu faço. Eu vou vir pra cá. Vai, tirei o Glyn dali. Um cara bacana. Cala a boca, Doug. A gente vai conseguir sim, velho. Some daqui! Fecha essa porra dessa porta. Caralho, velho. O negócio aqui tá ficando tenso. Eu não sei o que eu falo aqui mais. Nossa, invadiram ali. Ah, ela vai atirar. Beleza. Ela tá... Tá cuidando da gente. Ela ia falar alguma coisa pra ele. A menina vem aqui. E agora tá fudido, velho. Porra, velho. Tá difícil segurar isso aqui, hein. Tá difícil mesmo. Bom, fudeu agora. Agora só tenho eu pra segurar essa merda. Nossa, velho. Aperta A. B. Beleza, beleza. Consegui fechar de novo. Sozinho aqui. Usando uma força do caramba. Ah, me dá essa merda aqui, menino. Vamos tentar travar essa porta. Vai ser difícil. Travamos. Beleza, beleza. Esse negócio aqui tá feio, né? Ficaram muito tempo no supermercado, velho. Sabe que tem muita gente lá fora. Não sei por que ficaram. Pronto, agora pronto. Pegaram o pé porque... Ela tá sem bala. Dá um chute na cabeça dessa porra, velho. Ela vai tomar no cu pra essa mulher. Ela tá sem bala. Será na arma? Deve tá. Eu não prestei atenção. Se mostrou, eu não sei. Bom, fudeu. E agora eu tenho que salvar de novo, gente. Ah, não. Ah, não. Essas escolhas é foda, viu? Eu não devia salvar você. Você é mais retardada, né? Ah lá, toma bala. Agora eu tenho que salvar o cara. Ela matou. E por que que o Lee não vai lá? Larga de ser burro, Lee. Puta que pariu. Vai morrer. Já era, já era. Já era. Doug já era. Ai, meu Deus, mas ela é um animal, velho. Por que ela não chuta o zumbi, moço? Ela tem pé pra quê? Pra andar apenas? Nossa, agora é a menina. Morre, desgraça. E aquela da coisa nas costas. Morre, inferno. Corre, corre, corre. Corre, Clementina. Clementina. Clementine. Bora lá. Vamos entrar. Ah, vai tomar no seu cu, filho do... Filha da puta. Eu que sou filha da puta, né? Sou filha da puta. Que caralho, velho. Nossa, que raiva desse cara. Se eu tivesse uma arma... Agora pronto. Puta que pariu, filho. Jurei. Esse cara vai me matar. O Kenny vai me matar. Falei, puta merda. Me ajudou. Porra. Nossa, velho. Que cena louca. Que massa, velho. Que massa. Muito legal esse final aí de episódio. Eu não sei se acabou, né? Vamos ver o que tem mais aí. Caramba.
Foi muito bom narrar isso aqui, cara. Cena de ação atrás de cena de ação. Eles ficaram muito tempo naquele lugar, como eu disse antes. A menina ali, a menina, né? A mulher tá arrumando ali. A mulher do pai, filha da puta. O cara me deu um soco, velho. Eles foram, voltaram naquele lugar onde que encontraram aquela menina que deu um tiro na cabeça, né? Estão no mesmo lugar. O Lin aí, num motel, né? Se bem que é um lugar mais perigoso, porque é mais aberto ainda, né? Mas não deve ficar aí por muito tempo. Ou ficam, né? Não sei. Faço ideia. O Lee olha ali, desconsolado, né? Assim, descobriu muita coisa em muito pouco tempo, né? Formou um grupo novo agora e coisas rolando. É canseira pra caralho. O Glyn tá numa depressão desgraçada. Não vai, parece que não vai aceitar isso nunca. Ai. E não estão legendando isso. Ah, eles querem encontrar com o Rick. No outro, isso é outra história, né? Da série de TV. O Glyn vai pra lá, capaz. Não intromete não, velho. Fica quietinha na sua. Essa mulher estranha, cara. Muito estranha, esquisita mesmo. Bom, velho, eu vou falar o que pro cara? O cara tem que ir mesmo, saca? O cara não tem que ficar aqui não. De qualquer forma ele vai. Eu não sou pai de ninguém. Acho que cada um é responsável pela sua vida e foda-se. Eu sou responsável pela criança lá, né? Que eu cuidei, que eu vou cuidar porque ela sim merece cuidado, né? Ela é apenas uma criança, ela precisa de um adulto guiando. Ela foi encontrada sozinha, então, mas o Glyn não. O Glyn vai vazar. Vai lá encontrar o Rick da série de TV. Pois é, você que não assiste a série de TV, galera, puta que pariu, tá muito boa. Tô assistindo a terceira temporada já. Cara, tá foda, tá muito bom mesmo. Mas vamos continuando aqui. No problem. We have to take care of each other. Yeah, we do. Hey, about Clementine. Yeah? Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her. You did. Well, I still think that's true. But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine. Thanks, Kenny. You got it. Kenny tá sendo legal, né? Fora aqueles problemas que ele teve lá na fazenda. Mas isso aí é aceitável, já que coisas difíceis acontecem, né? Ele tava com o filho, tava preocupado e filho é filho, né? Se bem que eu não sei como é isso, porque eu não tenho filho. I'm okay. You know, considering. I do. I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we? I don't think so. It happened pretty fast. I know it's stupid. We just met. And he was such a... It's just that... I think that I liked him. Eu acho que gostava dele. É isso que ela queria falar antes dele morrer, né, do Doug. Foi foda, mas você é burra, né, mulher? Você é muito burra. Você tem um pé pra chutar o zumbi. Eu acho que poderia chutar o zumbi. É uma opção legal, né? Inteligente a se fazer. Como eu escolhi? Ah, olha a pergunta difícil. Eu iria ajudar. Eu pensei que você precisasse de ajuda. Ah, faz sentido. I just wish we both could have made it, you know? Me too, Carly. Cara, eu curto ela. Essa aqui é legal, essa mulher. Ela gostava do cara, né? Então vamos lá. Vamos conversar ali com o menino tá ali enchendo o saco da menina. Deixa eu separar isso aqui porque você não, moleque. Não mexe com a menina não. Eu já tô dando como de pai do moleque. Da menina, né? Já tô com ciúme. Velho, tá aqui, cara. Nossa, velho. O Lee é muito sangue de galinha, moço. Esse velho nem olhava torto pra mim, esse filho da puta. Eu enfiava a mão no meio da cara dele. Desculpe. O moleque tá de boa, né? Não, não é isso. É... Eu
grabbed again. I was there, though. I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one. É, o Glenn levou o walkie-talkie dela. Thanks. I know I need to be tough. I'm just sad. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone. It's gone. Maybe we can find you another one. I'll just keep this one, I guess. Lee, come here for a second. O cara tá me chamando, velho. Não, cara, que raiva. Ô, Lee, mete uma porrada nele, cara. Deixa, me dá o controle dessa porra. Her dad tried to kill me, so. Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer. And so will everyone else if you go near her. You hear me? I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, you watch your ass. Eu salvei o filho da puta. Cara. Nossa, cara. Beleza, velho. Moço, o Lee é muito sangue de galinha, cara. Muito filha da puta. Eu rebentava a cara desse velho. O cara tentou matar a gente salvou. A gente arriscou a vida pra pegar uma porra de um remédio na farmácia. Vá tomar no rabo, cara. Bom, parece que sua mulher tá gostando da gente, sei lá. Ela tá meio estranha, tá se aproximando demais agora do Lee. E o pai dela ali, né, meio com... trazendo sempre problemas, né? E tá acontecendo alguma coisa aí. O negócio tá legal, galera. Série foda, né? Série simplesmente foda. Tudo escuro, galera. Vixe! Continua. Então é isso aí, pessoal. Até a próxima temporada. Valeu, falou e fui! I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak. You don't owe me anything, Carly. How you doing, Clementine? I'm really hungry, Lee. We gotta get food, Lee. Soon. Howdy, I'm Andrew St. John. We're from the St. John Dairy. It's beautiful. Don't repeat what happened with the walkers at Herschel's farm. You choose the kids this time. Something's coming, Lee. There's gonna be a war. The walkers don't worry as much as the Reds. You fucked us! Now we're gonna take what you want! There's too many of them! Yeah! You never liked my dad. Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him. What is happening? No more, please! No more, please!